Classificação livre. Salve, meus amigos, tudo bem com vocês? Tudo ok? Tudo em paz? Então tá certo! Eu sou LNDR e seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal. E hoje eu prometi a vocês a nossa retro dos episódios que a gente trouxe da segunda temporada lá no ET Clube em Governador Valadares, segunda temporada. Então, se prepara porque só tem as melhores cenas, só tem as melhores pérolas, só tem as melhores das melhores. Ou seja, só tem os filés da segunda temporada lá no ET Clube em Governador Valadares. Então, se você já é inscrito raiz aqui do canal, já deixa o seu gostei aí, deixa o maior número de likes possíveis para você saber que você gosta do conteúdo do canal. E se você ainda não se inscreveu, aqui ó, regaça aqui o dedo no botão de se inscrever, ó. Vai aparecer aqui algum... Regaça aí o dedo no botão de se inscrever. E depois disso, vai lá, meu amigo. Vai lá, irmão. Vai lá, meu truta. Vai lá. Ativa o sininho das notificações para receber os vídeos novos que saem todas as semanas fresquinhamente aqui no canal, rapaz. Beleza? Então, fique com as melhores pérolas da segunda temporada lá do nosso Shuffle de Verão 2019, segunda temporada ET Clube lá em Governador Valadares, Minas Gerais. Espero que vocês gostem, porque essa é só uma prévia do que vai rolar no último episódio do que está por vir. Beleza, então, sem mais enrolar, foi. Estralando. Dá um oi aí, pessoal, dá um oi aí. Lele, tamo junto. Dá um oi aí. Dá um oi aí. Um abraço pra maninha. Abraço aí pra galera de Tatinho e toda. Tá com nós aí agora. Galera, dá um oi aí, ó. Galera. Galera, dá um oi aí que vocês estão sendo filmados. Pessoal. Dá um oi aí, pessoal. Oi. Até porque na primeira temporada a gente passou pela área de cima e não mostrou muita coisa, não é mesmo? Então nós vamos caminhando aqui e vamos mostrar algo inédito. Só nesse primeiro episódio da temporada a gente vai mostrar tudo o que ainda não foi mostrado nessa última temporada, que foi a primeira. Aqui, por exemplo, aqui, meus queridos, tá correndo um pouco da água aqui da cachoeira. Mas até a gente mostrar lá com mais detalhes. Ali, ó. Olha como tá caindo água, gente. Olha como tá caindo água. Olha lá, bonito, né? Olha lá. E olha lá, gente. Atrás, ó. Aqui atrás, ó. Olha. Ali na cachoeira, ali, ó. Vamos ver se eu vou conseguir entrar nessa bodega aqui, com cuidado, pra não cair, nem machucar, nem nada. Vamos ver. Renda aqui, a renda! Meu Deus do céu. Caraca, isso é demais, hein, pessoal? Isso é demais! Que delícia! Olha! Incredibles! Quando mostrei antes na primeira temporada, ali a pessoa vai ali de cima e despenca. E... Olha mais ou menos, meu. Estamos aqui nessa área florestal aqui do clube, ET Clube Minas Gerais. E peraí,
mostrado de outro ângulo na primeira temporada e agora tô mostrando em outro ângulo como está. E vamos continuar a andar? Vamos continuar a andar? Porque o caminho aqui vai ser bem longo. O caminho vai ser bem longo, pessoal. Mas a gente pode encontrar aqui nessa área, entendeu? Vamos lá! Vamos descobrir o que este... Parece que naquela parte ali, ó. Aí na parte onde vocês estão vendo ali, tá caindo água, né? E aqui foi a única descoberta que eu fiz aqui, que foi até impossível de passar todas as matas para descobrir tudo isso aqui, galera. E olha essa parte aqui também, que parece mais uma descoberta, um Grand Canyon, né? Quer dizer, Grand Canyon do Ether Club.